Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, gente, no vídeo de hoje eu vou ensinar como eu faço os meus bordados nas minhas toalhinhas, nos meus trabalhos, tá? Eu não vou estar usando nenhuma toalhinha porque agora não tenho nenhuma encomenda, mas como as meninas têm me pedido bastante aqui no canal, eu vou estar fazendo esse bordado nesse tecido de sacaria mesmo, tá? Só para vocês verem como que eu faço. Eu já tirei no Word o nome, no caso aqui eu vou fazer Cássio, o nome do meu filho. Eu vou colocar em cima do meu tecido. O tecido que eu vou usar, a toalhinha, o trabalho que eu vou fazer, eu pego o meu recorte, coloco em cima do tecido. Na parte de baixo, eu costumo usar uma folha de papel, de caderno, de revista ou entretela, o que vocês tiverem. Por que que eu faço isso? Para que o tecido aqui em cima não fique repuxando, para que o bordado não fique todo repuxado. Porque se você fizer só o bordado sem colocar uma entretela ou um papel por baixo, no caso assim, por baixo do trabalho, ele vai ficar repuxado, o trabalho vai ficar feio, vai ficar todo torto. Então é para isso que a gente coloca essa entretela ou o papel por baixo, para dar uma firmeza no trabalho, para que esse trabalho fique mais bonito. Eu venho aqui com o meu alfinete, alfineto o papel de cima, o tecido e o papel de baixo ou a entretela. Como as meninas têm me pedido bastante um novo vídeo para que elas consigam entender melhor, porque o primeiro que eu fiz foi até num cartão de vacina. Mas como eu não tinha uma máquina legal, né, um celular bom, então a imagem ficou bem ruim mesmo. Aí eu vou estar fazendo hoje para as meninas. Eu vou estar utilizando um bastidor, tá? Eu vou colocar essa parte aqui que tem esse parafusinho embaixo. Venho com o meu trabalho, centralizo ele bem direitinho aqui em cima e venho com esse aro liso por dentro disso daqui prendendo tudo. A gente faz uma forcinha. E ele vai dar um estalinho quando ele entrar. Agora você vem puxando devagarzinho o seu tecido até ele ficar bem esticadinho. Porque quanto mais esticado esse tecido tiver, melhor fica o trabalho, melhor o bordado, mais bonito o bordado fica. Esticou, ficou bem esticadinho, vem aqui em cima e aperta esse parafusinho para esse trabalho ficar preso. Não tá esticadinho ainda? Vem puxando mais um pouquinho, porque ele tem que ficar com aquele barulhinho de tamborim, de tamborão. Ainda não tá muito bom, não. Então você vem puxando até ficar bem esticadinho. Lembrando que isso daqui é um tecido de sacaria, tá, gente? Eu só tô fazendo mesmo uma demonstração para vocês aqui. Ó, deixei bem esticadinho. Papel em cima. Papel embaixo, essa parte já está pronta. Vamos preparar a máquina. Eu vou utilizar essa minha máquina aqui, tá? Da Brother. Qualquer máquina que tenha um ponto zigue-zague, vocês conseguem fazer esse trabalho. Eu vou estar utilizando calcador para quilting. Eu costumo usar só agulha mesmo, mas eu fico um pouco com medo de machucar meu dedo. Hoje eu vou estar fazendo aqui para vocês com esse calcador para quilting. Vocês tanto podem usar esse que tem um acrílico, quanto esse outro aqui também, ó. Que é tipo um ferrinho. Ele é todo de ferrinho assim. É para quilting também, tá bom? A linha que eu vou estar utilizando é essa daqui 100% poliéster, que eu uso para fazer meus bordados. Coloco dentro de um potinho, de uma tampinha, e passo aqui na minha máquina. A linha de baixo, eu vou estar utilizando a linha normal de costura branca. Mas se vocês tiverem um trabalho que seja escuro, tipo assim, um tecido de outra cor, coloca a mesma cor do tecido, tá? Na linha de baixo. Pronto, pessoal, consegui voltar o pezinho de acrílico, tá? Porque esse pezinho aqui eu não consegui colocar o zigue-zague porque ele é muito estreitinho, o furinho dele. Aí eu tive que voltar o pezinho acrílico, consegui colocar, era uma molinha que não tava muito boa. Já coloquei a linha, vou abaixar minha agulha e vou começar a dar meus pontinhos. Eu vou seguir, gente, toda essa voltinha do desenho da letra que eu fiz, ó. O bom desse pezinho de acrílico é que ele é transparente, então você consegue saber onde você tá indo. Você consegue acompanhar o risco. A primeira parte, eu vou assim bem devagarzinho, só contornando, cobrindo. Depois
depois eu volto preenchendo melhor toda a letra com pontos, os pontinhos. Cheguei aqui no finalzinho, eu vou passar pro ponto número 1, que é o meu ponto da costura reta, e vou dar um arremate aqui, porque essa letra ela é separada. Aí você vem, ó, contornando toda a letra. Voltar para o número 4. Contornei toda a letra, agora eu vou voltar de novo, passar mais uma vez. Gente, eu tô passando 3 vezes em cada letra, tá? Depois a gente vem passando a costurinha reta em volta. Agora não, não vou passar agora não. Mas
tá vendo, gente? Tô passando 3 vezes em cada letra, pra ficar bem gordinho, bem forte. Mas você pode passar só 2 mesmo, não tem problema não. Vou fazer as próximas letras, aí depois é só passar a costurinha reta em volta dela toda, pra dar o acabamento. Eu vou terminar de passar em todas elas agora o zigue-zague, é só me acompanhar. Essas linhas aqui, gente, não tem problema não. Você corta um pouquinho maior, depois você vem com isqueiro queimando ela para ela não soltar depois, tá? Você dá o acabamento só com isqueiro. Arremata com ponto, reto e depois essa linha que fica, você não precisa cortar rentinha, é só queimar com isqueiro que ela já arremata e não solta. Gente, agora o bastidor tá batendo, tá? O calcador tá batendo aqui no bastidor. Eu não consigo terminar de concluir aqui essa letrinha O. Eu vou ter que tirar da máquina, tirar do bastidor, puxar mais um pouquinho pro cantinho para que essa letra fique livre e eu consiga terminar de bordar. Eu vou fazer isso e volto pra gente terminar. Eu terminei já de fazer a letrinha O, já passei já por cima o pontinho reto. Agora eu só tô acabando de passar na letra O aqui, tá, gente? Eu vou passar com vocês aqui o finalzinho. A gente passa por fora e por dentro também, tá? Isso daqui é só uma demonstração pra vocês, tá? De como eu faço meus bordados, porque as meninas estavam com dúvidas, então espero que vocês tenham entendido. Foi um vídeo até rápido mesmo. Pra colocar, gente, o bastidor aqui, é melhor abaixar os dentinhos da máquina, embora eu borde com os dentinhos para cima, tá? Eu não abaixo para bordar, não. Eu só abaixei mesmo para poder tirar o bastidor, para o bastidor poder passar. Olha como que fica. Agora eu vou pegar o isqueiro e vou queimar essas linhas que vão ficar, ó. Eu corto um pouquinho maiorzinho assim, ó, para poder vir com o isqueiro queimando. A parte de trás fica assim. A gente vem tirando toda a linha, limpando. Fazendo a limpeza aqui atrás. Vou tirar o alfinete. E vou vir destacando esse papel. O papelzinho que ficar entre o bordado, ele vai saindo conforme a gente vai lavando. Mas procure entregar a peça para o seu cliente bem limpinho. Se tiver a entretela, não precisa ficar destacando assim não, tá? No caso, a entretela é usada atrás. Aqui na frente é o desenho, é a letra, né? O risco. Se você quiser já desenhar direto a letra no seu trabalho, para você só cobrir, tipo passar a caneta mesmo, ou aquela caneta que sai com ferro, calor do ferro. Pode ser também com papel carbono, você tirar o seu risco, sua letra aqui em cima com papel carbono, só para você poder bordar. Não tem problema, tá bom? Agora, a entretela e o papel, a parte também importante é sempre atrás, tá, gente? Tá vendo? Não esgaçou o meu trabalho, o meu bordado ele não ficou esgaçado, tá bom? Porque o papel que eu coloquei atrás deu essa firmeza, para que o bordado ficasse direitinho, não ficasse esgaçado. Tá? Repuxado, fica feio se não colocar. Então, essa é a função, tanto da entretela quanto do papel aqui na parte de baixo. Faz a limpeza direitinho, tira todo o restinho de papel que fica.
E se ficar alguma coisinha ou outra, na lavagem vai sair, tá bom? Limpei aqui atrás. Pode limpar até melhor, ó. Se puxar assim, ó, vira até com uma pinçazinha, você consegue tirar o papelzinho que fica. Se a entretela ficar aqui atrás, não precisa destacar. É só cortar bem rentinho ao seu trabalho e pode deixar a entretela. Eu vou pegar agora o isqueiro para dar um acabamento aqui. Gente, se vocês gostaram do vídeo de hoje, compartilha com os amigos. Para quem está chegando agora e não é inscrito, se inscreve no canal para dar uma forcinha, para que eu continue aqui na plataforma com vocês, tá bom? E é isso, gente. Deixa algum comentário aí pra mim, se vocês gostaram, se esse vídeo foi de melhor, assim, que vocês conseguiram entender melhor, tá? Do que o primeiro que eu fiz. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam desse nosso passo a passo de bordado hoje, tá bom? Lembrando que essa é a forma que eu achei mais fácil de fazer bordado. Cada artesão faz o bordado de acordo com o que aprendeu, com o que sabe. Essa forma eu achei mais fácil de fazer. Vou pegar o isqueiro agora e ver queimando essa linhazinha. Dando essa arrematada aqui, ó. Vou tirar do bastidor, né, pra facilitar. Gente, gostaram do vídeo de hoje, desse passo a passo? Querem mais passo a passo como esse aqui no canal? Deixa aí nos comentários, tá bom? Que eu vou estar sempre trazendo passo a passo aqui que vocês estiverem pedindo. Isso daqui é porque as meninas me pediram nos comentários de alguns vídeos que eu fiz. Que elas queriam que eu fizesse um outro vídeo que elas pudessem entender melhor. Porque realmente, primeiro, não ficou legal, tá? Eu admito. Mas espero muito que vocês tenham gostado desse, que tenha dado pra entender. Tá bom, gente? Chegou agora ou não é inscrito no canal? Se inscreve, deixa um joinha, deixa um comentário. Qualquer coisinha que vocês deixarem nos comentários pra mim, gente, me ajuda bastante, tá bom? E o YouTube entende que esse vídeo tem relevância e ele divulga pra mais pessoas. Ó, deixa bem arrematadinho, queimadinho. Porque essa linha, ela desfia, tá? Se vocês não queimarem ela, ela fica desfiando. Então, vocês têm que queimar. Pronto. Nosso bordado foi esse. Nosso passo a passo foi esse hoje, gente. Essa é a forma que eu faço meus bordados. A forma mais fácil que eu encontrei de fazer os meus bordados. E deu certo. Tem dado certo até hoje. Espero que dê certo pra vocês também. Atrás ficou assim. Na frente ficou assim. E essa foi a nossa aula de hoje. Até o próximo vídeo. Tchau!